Eu sou Nimrod, filho de um tempo em que os homens ainda lembravam do dilúvio e tremiam. Eu, porém, aprendi a ouvir outro som, mais alto que o medo, o chamado da glória. Quando eu esticava o arco e o javali caía, a terra mesma parecia me reconhecer. Fui tecendo cidades como quem finca lanças no chão, reuni tribos, curvei guerreiros, ergui muralhas e dei ao vento um nome novo para mim. Rei, em Babel, onde a planície se estende como um mar de pó, vi nascer uma ideia que incendiou meu sangue. Se a água já havia descido do céu para nos julgar, eu subiria até o céu para tomar a palavra. Semíramis, tão aguda quanto a lâmina de uma lua crescente, sussurrou ao meu ouvido que o povo desejava um sol para guiá-los. Eu aceitei a coroa invisível. Se o Eterno silenciou os céus com um arco de promessa, eu faria uma torre para furar esse silêncio e gravar o meu nome nas nuvens. Na madrugada em que anunciei a obra, o chão tremeu sob milhares de passos e a fumaça dos fornos desenhou um novo firmamento. Mas ao erguer a primeira pedra da torre, uma voz antiga despertou dentro de mim, perguntando se eu estava pronto para perder tudo. Desde jovem, ouvi histórias do dilúvio e de um Deus que fala e a terra obedece. Mas eu, Nimrod, decidi que a terra obedeceria a mim. Quando minha flecha acertava o alvo, os homens me chamavam de caçador, mas no fundo eu já era rei. Fundei cidades como quem finca lanças no chão. Ereque, Acade, Calné e finalmente Babel, na planície de Sinar. Ali o vento parecia me chamar pelo nome, e eu quis que o meu nome não tivesse fim. O povo tem fome de abrigo e de um fogo para seguir. Eu lhes dei ambos, com minha voz reuni tribos, curvei guerreiros e ergui muralhas. A cidade nasceu sob o som de martelos e tambores. Mas o que me alimentava não era o poder, era a ideia. A terra era pequena demais. Se o Eterno fez o céu como trono, eu construiria degraus até alcançá-lo. Foi então que Semíramis cruzou o meu caminho. Bela, fria e sábia, falava com a certeza de quem já conhece os segredos dos deuses. Disse-me: dá ao povo um símbolo e eles te darão um trono eterno. Trouxe histórias antigas de reis que subiram aos céus e acenou com uma visão. Uma torre tão alta que nenhuma tempestade ousaria tocá-la. Eu ri, mas seu olhar fez o riso morrer em meus lábios. A ideia tomou forma em mim como fogo sob cinzas. Ordenei que se fizessem tijolos e se acendessem fornos dia e noite. O cheiro da argila queimada tornou-se perfume da manhã. A torre seria o eixo do mundo, o caminho da terra ao céu. Ensinei ao povo que quando ela tocasse as nuvens, nenhum juízo divino nos alcançaria. A multidão respondeu com cânticos e suor. Babel pulsava como um coração de barro e fogo. Havia um velho de barba clara que me observava em silêncio. Um dia ele murmurou: Rei, a pedra que sobe sem temor desce sem aviso. Sorri, não por coragem, mas para esconder o incômodo. À noite, Semíramis disse que o povo precisava de um mito. Falou de um filho que uniria o sol e a lua, o céu e a terra, um herdeiro chamado Tamuz. Deixei o nome repousar no ar como promessa de eternidade. No amanhecer seguinte, subi a muralha e olhei o horizonte em chamas. O vento trazia o cheiro dos fornos e o cântico dos pedreiros. A torre já tocava o nevoeiro, e o povo me chamava de Senhor do Sol. Fechei os olhos e acreditei. Se as águas do passado desceram do céu, agora o homem subiria até ele, e eu seria o primeiro. Se você está gostando dessa história, inscreva-se agora no canal. A torre crescia. O som dos martelos ecoava como um coração que batia em nome da minha vontade. A cada pedra colocada, Babel parecia respirar mais alto, como se a própria terra aspirasse o céu. O povo cantava meu nome e o do sol. Eu, Nimrod, o caçador tornado rei, senti o peso do poder moldando o ar ao meu redor. Os fornos não se apagavam. O cheiro de argila e fumaça era o perfume do amanhecer. Homens de todas as terras vinham me servir. Dei-lhes pão, abrigo
e destino. Eles me deram força, adoração e silêncio. Ergui templos, exércitos e leis. No centro, a torre, uma espinha de pedra e fogo rasgando o céu. A glória que eu buscava já não era apenas minha. Era o sonho de uma humanidade cansada de se curvar. Semíramis caminhava ao meu lado. Bela como o luar sobre o deserto, ela parecia nascer entre as chamas. Disse-me: cada tijolo é uma oração, e cada oração te aproxima do trono. Sob o reflexo do fogo, seus olhos pareciam 2 sóis em miniatura. Ordenei que o topo da torre fosse revestido de ouro, para que o sol nascesse em mim e o povo visse minha luz refletida no céu. Foi quando percebi, já não adoravam o Criador, adoravam a mim, mas em meio ao ruído dos fornos começaram os sussurros, vozes confusas, palavras que se embaralhavam, dialetos novos, disseram os sacerdotes. Ignorei. O poder é surdo quando a glória fala alto demais. Mesmo assim, algo em mim se movia, um medo antigo como o rugido distante de águas esquecidas. Na manhã seguinte, o velho de barba clara voltou. Aproximou-se da base da torre e disse: Rei, a pedra que sobe sem temor, desce sem aviso. Eu sorri, mas o sorriso pesou. Mandei que o retirassem, mas suas palavras ficaram. O vento soprou e a poeira me cegou por um instante. Quando abri os olhos, o céu parecia diferente, mais próximo, mas também mais silencioso. À noite, Semíramis me encontrou nas muralhas. Não temas, disse ela. O céu não castiga quem constrói, ele teme quem o alcança. Sua voz era mel e veneno. O povo esperava meu comando. Então anunciei: subiremos até as estrelas e seremos como deuses. A multidão respondeu em gritos e cânticos. As tochas tremularam, e o vento, antes brando, começou a girar. No alto da torre, algo mudou. Quando pronunciei meu nome, ele soou diferente em cada boca. Uma confusão de sons tomou o ar, e pela primeira vez, o que eu havia unido começou a se desfazer. As vozes que antes me exaltavam tornaram-se ruído. O céu não esperava mais. O juízo já estava a caminho. Comente aqui embaixo o que você está achando dessa história. A torre já rasgava as nuvens. Dali de cima eu via Babel inteira, uma cidade que pulsava ao ritmo do meu nome. O som dos fornos ecoava como cânticos e o vento trazia o cheiro do barro quente. Eu acreditava ter domado o próprio céu. Mas algo invisível começou a se mover entre os andares, como um sussurro que ninguém queria ouvir. Os trabalhadores começaram a discutir. Um pedia o martelo, o outro não entendia. O que antes era harmonia virou confusão. Línguas novas brotavam como ervas daninhas. No início, pensei ser cansaço. Depois percebi o impossível. Os homens já não se compreendiam. Cada ordem que eu dava se partia em 1000 sons, cada hino subia em notas desiguais. O mesmo povo que eu havia unido pelo poder agora se quebrava pela palavra. Chamei Semíramis. Ela observou o caos e manteve o rosto sereno. É apenas o preço da grandeza, disse. Mas sua voz soou diferente. Não fria, mas distante, como se falasse de outro lugar. O céu responde, Nimrod, e quando o céu fala, o homem não sabe mais o que dizer. Eu senti o chão tremer sob meus pés, e a torre, símbolo da minha glória, parecia respirar como uma fera viva e ferida. O ancião de barba clara reapareceu, trazido por guardas que não o compreendiam. Ele me fitou, e mesmo cercado de gritos, suas palavras chegaram claras. O Altíssimo desceu, rei, e confundiu a língua dos homens para que se lembrassem de quem manda sobre o vento. Sua voz atravessou o tumulto como uma lâmina. Eu quis calá-lo, mas as palavras morreram na minha garganta. Pela primeira vez, minha voz não me obedecia. As pessoas se dispersavam. Grupos inteiros deixavam Babel, cada um falando uma língua que o outro não entendia. Vi mães gritando por filhos que não as compreendiam. Artesãos brigando com companheiros de ofício, sacerdotes tentando entoar cânticos que já não formavam som algum. O céu
Acima de nós, girava em redemoinhos de luz e sombra, e um estrondo sacudiu o topo da torre. Uma rachadura se abriu como uma ferida. A pedra gemeu, o orgulho também. Semíramis me chamou, gritando meu nome. Mas até o meu nome parecia estranho, partido, como se o vento o tivesse quebrado. O ouro do topo começou a cair em lascas flamejantes. A torre que seria o caminho para o céu se tornava ruína. Eu, o homem que quis ser Deus, não conseguia mais unir sequer uma palavra. A poeira cobriu Babel. O silêncio voltou, mas era um silêncio carregado de perda. O povo partia em direções opostas, levando comigo o peso da confusão. E quando o sol nasceu sobre os destroços, compreendi. O céu nunca foi para ser conquistado. Ele é para ser temido. Eu, Nimrod, vi meu império descer em cinzas, e o nome que significava poder passou a significar divisão. Babel, a cidade que quis subir, agora era lembrança do que acontece quando o homem desafia o próprio Criador. Compartilhe este vídeo com alguém que também precisa ouvir isso. O rugido do céu não cessava. A torre, que antes tocava as nuvens, agora gemia como um animal ferido. A base tremia sob o peso da confusão. O povo gritava, mas ninguém entendia ninguém. Era como se o ar tivesse se tornado inimigo das palavras. Eu olhava ao redor e via o império que ergui se desmanchar como barro ao sol. Semíramis tentava ordenar os sacerdotes, mas até os hinos se despedaçavam em sons disformes. As línguas se multiplicavam e os corações se dividiam. A torre, símbolo do nosso poder, começou a se fender de dentro para fora. O ouro do topo escorria em rios flamejantes. A poeira cobria os olhos e o orgulho. Eu estendi as mãos para o céu, gritando contra o vento. Mas minha própria voz voltou partida, estranha, irreconhecível. A confusão era mais que ruído, era juízo. Cada golpe de vento parecia carregar uma sentença. Vi homens que antes marchavam lado a lado se voltarem uns contra os outros. Vi mães chorando em silêncio, incapazes de chamar os filhos. Vi o olhar do velho ancião, firme no meio do caos, como quem já sabia que aquilo não era destruição, mas correção. Então o som veio, um estrondo profundo, vindo de dentro da torre. O chão se partiu, as pedras rolaram, os andaimes ruíram e a torre tombou com um grito coletivo. A poeira subiu ao céu e por um instante o dia se tornou noite. Quando o vento cessou, restava apenas silêncio e cinza. Eu me ergui entre os escombros. O sol nascia atrás das nuvens e seu brilho parecia zombar da minha queda. Semíramis estava a poucos passos, o véu rasgado, o olhar vazio. Ela me fitou, e pela primeira vez não havia fé nem adoração, apenas medo. O mesmo medo que eu neguei durante toda a minha vida. O ancião se aproximou, lento, com o rosto coberto de pó. "Rei", disse ele, "o Altíssimo não se deixa tomar. Ele desceu não para destruir tua torre, mas para salvar os que nela estavam presos." Suas palavras foram como água fria sobre brasas. O poder que eu construí se desfez diante de uma simples voz. Babel se esvaziou. Cada grupo seguiu o som de sua própria língua. Homens e mulheres deixaram a cidade levando apenas o que restou de seus sonhos. Eu permaneci entre as ruínas, olhando a torre caída, minha obra-prima transformada em advertência. Com o tempo, percebi que o castigo não foi o fim, foi o começo. Porque quando o homem tenta alcançar o trono de Deus, descobre que o trono verdadeiro está dentro dele e que é o orgulho quem o derruba. Eu, Nimrod, o rei que desafiou o céu, aprendi tarde demais que nenhuma glória resiste ao peso da soberba. O pó da torre cobre minhas mãos, e nelas vejo o reflexo de tudo o que perdi. E o céu, silencioso, me observa, não com ira, mas com compaixão. Deixe o seu like agora, isso nos ajuda a continuar contando histórias como esta. Quando a poeira assentou sobre Babel, o sol voltou a nascer sem me pedir licença. A cidade que ousou tocar as nuvens respirava como um corpo cansado.
Eu permaneci entre os escombros e descobri que o silêncio tem peso. Os que ainda me entendiam eram poucos, e mesmo entre eles a fé se partira como a pedra da torre. Cada grupo seguiu sua língua, seus caminhos, seus deuses, e eu que jurei unir o mundo, tornei-me o primeiro estrangeiro de mim mesmo. Deixei Babel sem cortejo. O vento assobiava pelos buracos das paredes caídas e levava meu nome como grão de areia. Caminhei para leste, guiado por um instinto antigo, aquele que me fazia seguir rastros no deserto. Agora eu perseguia algo que não sabia nomear. Durante a noite, o frio mordia e as estrelas pareciam punhais. Durante o dia, o sol me pesava nos ombros como uma coroa que já não cabia. Eu era rei sem trono, caçador sem presa, e meu orgulho se tornara um deserto dentro do deserto. Semíramis ficou para trás, reunindo o que restara do povo. Alguns a chamavam mãe da cidade, outros a sussurravam como deusa. Eu conhecia seu olhar de aço. Sabia que ela moldaria símbolos da ruína e faria nascer um novo culto do pó. Ouvi dizer que falou de um herdeiro, um sinal de vida entre as ruínas, um nome como brisa de primavera. Tamuz, sussurravam. Deixei que o rumor seguisse sem mim. Eu precisava enfrentar uma voz mais antiga do que qualquer mito, a do meu próprio coração. No caminho, encontrei o ancião de barba clara à beira de um poço. Sentei-me diante dele, exausto. Ele não me acusou. Apenas disse que o Altíssimo quebra a língua para curar o coração, e que a confusão foi misericórdia para impedir que eu me perdesse completamente. Suas palavras entraram em mim como água em terra seca. Perguntei se havia perdão para quem tentou escalar o trono de Deus. Ele respondeu que o perdão é uma porta aberta, mas que o orgulhoso precisa aprender a ajoelhar para passar. Segui adiante, e o deserto me ensinou a contar os dias pelo cansaço. Em sonhos, eu via a torre deitada como um cadáver gigantesco, e o topo de ouro apagado como sol de cobre. Acordava com o gosto de poeira e arrependimento. Comecei a falar menos, a ouvir mais. Descobri que a caça não é só força, é silêncio, e que o poder que eu persegui não está no alto, mas no fundo. Voltei meus passos para Babel, quando a saudade começou a doer mais do que a vergonha. As ruínas me receberam sem celebração. Encontrei Semíramis organizando os clãs que restaram, consagrando os ciclos do sol e da lua, marcando o tempo com ritos. Seus olhos ainda cortavam, mas havia neles uma fadiga que eu nunca tinha visto. Pedi que me deixasse reconstruir muralhas simples para abrigar os que não partiram. Ela assentiu. Pela primeira vez, trabalhei com as mãos, não com decretos. Enquanto erguia pedras baixas, entendi que Deus não é uma altura a ser tomada, mas um nome a ser temido. O ancião me visitou ao entardecer e disse que a verdadeira torre é a humildade que sustenta o homem de pé. Olhei as sombras longas sobre o chão e respondi em silêncio. O céu, que um dia quis conquistar, agora me cobria como um manto. Eu, Nimrod, fui rei do vento e do barulho. No exílio, aprendi a ouvir. Se um dia meu nome voltar a ser dito, que seja como aviso. E se minhas mãos tornarem a erguer algo, que seja um abrigo para os que tremem diante do Altíssimo. Inscreva-se no canal e continue acompanhando até o final. O tempo passou como o vento sobre as ruínas. Babel se tornou um esqueleto de pedra, e as vozes que antes ecoavam agora eram apenas lembrança. Eu, Nimrod, o homem que ergueu a torre e caiu com ela, caminhei entre os restos do meu orgulho. O silêncio do deserto era o único que me respondia. Aprendi que o castigo de um rei não é perder o trono, é continuar vivo para olhar o que construiu desabar. Semíramis havia transformado o caos em culto. As cinzas da torre viraram altar, e ela passou a ser chamada de Rainha dos Céus. O povo lhe oferecia flores e cânticos, e o símbolo do sol, antes meu emblema, agora brilhava sobre seu trono. Ela falava de um filho, Tamuz.
fruto da esperança e da promessa de uma nova era. As multidões se curvavam, acreditando que ele traria de volta a luz que Babel havia perdido. Eu observava de longe, sabendo que a luz que nasce de ruínas nunca é pura. Certa noite, Semíramis me mandou chamar. Encontrei-a diante de uma fogueira, o véu prateado refletindo o fogo como um firmamento invertido. Nimrod, disse ela, o povo precisa de deuses, não de lembranças. Se não pudermos subir até o céu, faremos o céu descer até nós. Vi em seus olhos a mesma chama que um dia me cegou. Ela não buscava redenção, buscava eternidade. Quando mencionou o nome de Tamuz, percebi que o mito estava pronto para substituir o homem. Seremos lembrados, disse ela, tu, o sol, eu, a lua, e Tamuz, o nascer da vida. Mas naquele instante, percebi o abismo que nos separava. Eu não queria mais ser adorado, queria apenas entender. Aproximei-me da fogueira e vi meu reflexo tremendo entre as chamas. O fogo que um dia me ergueu, agora me queimava. Semíramis, respondi, se criarmos deuses com nossas mãos, estaremos construindo outra torre, só que invisível. Ela sorriu. É assim que se vence o silêncio do Altíssimo. Saí daquela tenda com o coração pesado. O vento noturno trazia o som dos cânticos novos e o nome de Tamuz ecoava pelas ruas como promessa de salvação. O povo o chamava de Filho do Sol e Filho da Deusa. E eu, o pai esquecido, tornara-me sombra de um mito que carregava meu próprio nome apagado. Na manhã seguinte, o ancião de barba clara me encontrou entre os destroços da torre. Ele me olhou com a serenidade dos que já entenderam tudo. O homem sempre tenta erguer novamente o que Deus derruba, Nimrod, mas as mãos que aprendem a erguer podem também aprender a curar. Essas palavras ficaram comigo. Desde então, deixei de levantar muros e comecei a plantar oliveiras sobre o pó. O tempo cura o que a glória destrói. Quando o sol se pôs naquele dia, percebi algo que nunca havia notado. Mesmo coberto de cinzas, o horizonte ainda brilhava. Talvez o perdão fosse isso. Uma luz que insiste em nascer, mesmo quando o homem acredita que não merece amanhecer. Eu, Nimrod, que quis ser Deus, agora me contento em ser lembrança. Mas nas minhas orações, peço que quem ouça esta história não repita o mesmo erro, o de confundir o brilho do sol com a glória do Criador. Compartilhe este vídeo e leve essa mensagem adiante. Voltei ao deserto. O vento soprava com a mesma voz antiga que ouvi quando tudo começou, mas agora eu escutava em silêncio. Minhas mãos, que antes erguiam lanças e coroas, seguravam apenas um cajado. Os dias eram longos, as noites frias, e o tempo parecia medir-se não em vitórias, mas em arrependimentos. Os homens ainda contavam histórias sobre mim. Uns diziam que fui o primeiro Deus da terra, outros o primeiro rebelde. Eu sabia a verdade. Fui apenas um homem que acreditou poder caçar o próprio céu. Certa manhã, vi pegadas na areia. Eram de um leão, jovem, forte, solitário, o símbolo da minha antiga força. Peguei o arco e segui o rastro, não por fome, mas por necessidade. Eu queria enfrentar pela última vez aquilo que um dia me definiu. Caminhei até o sol se inclinar e o horizonte se tingir de fogo. Então o encontrei. O animal me fitava com os olhos dourados do próprio orgulho. E entendi. A fera que eu caçava sempre esteve dentro de mim. Soltei o arco. O leão rugiu, mas não atacou. Apenas deu meia volta e desapareceu entre as dunas. Senti um peso sair dos meus ombros, como se o perdão tivesse forma de silêncio. Sentei-me na areia e olhei o céu. Pela primeira vez, o céu não era inimigo. Era vasto, sereno, inalcançável e ainda assim presente. O ancião de barba clara surgiu, como se o vento o trouxesse. Sentou-se ao meu lado e disse: o Altíssimo não busca torres, Nimrod. Busca corações quebrados. Eu não respondi. Apenas fechei os olhos e deixei o vento passar pelo meu rosto. Ele continuou:
O primeiro caçador do mundo finalmente foi caçado, mas pela graça. Essas palavras me feriram e curaram ao mesmo tempo. Sorri. Senti o pó da terra entre os dedos e percebi que era o mesmo pó do qual fui feito. Nenhum homem é maior do que isso. Nenhum reino dura mais do que o sopro que o sustenta. Voltei a Babel apenas uma vez mais. Encontrei Semíramis no alto de um altar de pedra. O povo se curvava diante dela e do menino Tamuz, coroado com folhas e ouro. Quando me viu, ela desviou o olhar. Entendi sem palavras. Ela havia se tornado o que eu tentei ser. O ciclo recomeçava. Afastei-me e o ancião caminhou comigo até o limite da planície. A história se repetirá, disse ele, mas o Eterno ainda falará aos que o quiserem ouvir. Olhei para o horizonte e vi o sol se pondo sobre Babel, vermelho, cansado, belo. E compreendi que o sol sempre morre antes de renascer. Eu, Nimrod, o rei que desafiou o céu, tornei-me apenas um homem que o contempla. E nessa contemplação, talvez tenha encontrado a verdadeira vitória, a de finalmente reconhecer que o trono nunca me pertenceu. Comente aqui embaixo o que essa parte te fez sentir. O tempo passou, e os ventos apagaram meus rastros. As ruínas de Babel tornaram-se montes cobertos de areia. Os homens seguiram em suas línguas, os povos em seus caminhos, e eu me tornei apenas uma lembrança nas histórias que as fogueiras contam. Ainda assim, o meu coração continua batendo, não de glória, mas de arrependimento. Hoje, caminho sob um céu que já não tento medir. Aprendi que a distância entre o homem e Deus não se vence com pedras, mas com humildade. No alto de uma colina, construí um pequeno altar. Nada de ouro, nada de mármore, apenas pedras lisas recolhidas do chão. Ajoelhei-me diante delas e, pela primeira vez, orei sem pedir nada, só agradeci. O vento soprou sobre meu rosto, como se o próprio Criador respondesse sem voz. Entendi que o mesmo céu que um dia desafiei, agora me cobria com misericórdia. As palavras do ancião ecoaram. Quem desce de si mesmo, sobe até Deus. E então percebi. A torre que busquei fora de mim, o Eterno estava construindo dentro de mim, pedra por pedra, arrependimento por arrependimento. Voltei a ver Semíramis uma última vez. Ela já estava velha, mas ainda cercada de cantos e incensos. Falava do filho Tamuz como aquele que morreria e renasceria, trazendo a luz de um novo tempo. Quando me aproximei, ela me olhou e, por um instante, a rainha se calou. — Você venceu, Nimrod? Perguntou. Sorri e respondi. — Não, fui vencido, e é por isso que vivi. Ela desviou o olhar, talvez compreendendo, talvez temendo. Cada um escolhe o Deus que decide servir. Ao deixar Babel, olhei para trás uma última vez. A torre caída parecia menor do que eu lembrava. Não era o céu que havia se abaixado. Era eu que, enfim, tinha aprendido a ver. A grandeza do homem não está em alcançar o alto, mas em reconhecer o que o sustenta. O sol descia no horizonte, tingindo tudo de cobre e silêncio. Apoiei-me no cajado e respirei fundo. Pela primeira vez, o ar não cheirava a fumaça nem a barro, mas a liberdade. O céu, aquele mesmo que me castigou, agora parecia sorrir, e senti que o Eterno havia me perdoado. Se algum dia o nome de Nimrod for lembrado, que não seja como o do rei que construiu Babel, mas como o do homem que aprendeu que nenhuma torre é mais alta do que um coração que se dobra. Eu, Nimrod, o rei que desafiou o céu, finalmente me rendi a ele. Se essa história te emocionou, deixe o seu like agora.